E a gente vai continuar ainda falando sobre esse acidente, os desdobramentos desse caso. E seguindo ainda nesse assunto, né, a gente vai atualizar aqui o estado de saúde das vítimas. Dos 29 sobreviventes desse acidente lá de Além Paraíba, 17 já receberam alta. A Vivian Lima, que esteve lá no local do acidente, também conversou com os familiares das vítimas hoje pela manhã, vai atualizar para a gente o estado de saúde das vítimas que ainda estão internadas. Vivian, bom dia para você. Imagino, né, que assim como eu assistindo esse relato, você, ainda mais, né, por estar presencialmente com os pais das vítimas, deva ter sentido um pouco daquele sofrimento, daquela dor. É isso mesmo, boy. Hoje até um dia difícil de dizer bom dia, mas a gente segue aqui fazendo o nosso papel, que é de informar. Desde ontem, eu e o repórter Marco Fagundes temos acompanhado de perto esse acidente que aconteceu lá na cidade de Além Paraíba. E hoje, como eu disse para a Cíntia, que é a mulher que quem está em casa acabou de ver, ela é mãe, eu não faço ideia do sentimento dela, mas acredito que deva ser muito difícil, além de toda essa dificuldade de perder um filho, ter que lidar com toda essa dificuldade e essa burocracia. E só fazendo um destaque, boia, a empresa entrou em contato com a nossa equipe diante dessa reclamação, mas disse que essa informação dos familiares não procede e que está sim prestando apoio aos familiares. Agora resta saber, diante de todo esse fato, se essa empresa vai sim prestar atendimento, como eles informaram para a nossa equipe. Sobre a informação que você me questionou das vítimas que sobreviveram a esse acidente, o estado de saúde delas, a gente tem a informação que duas dessas vítimas estão em hospitais na cidade de Ubá. Uma dessas vítimas, inclusive, e com muita tristeza a gente informa isso, é uma informação de última hora e atualizada, recebeu o diagnóstico que teria ficado paraplégico. Por isso, foi levado para o hospital de Muriaé numa tentativa de fazer uma cirurgia para reverter esse quadro. Outro paciente também está na unidade, nós entramos em contato com o hospital, mas que até o fechamento dessa edição não deu detalhes sobre o estado de saúde dessas duas vítimas. E a gente lembra que de todo esse acidente, 29 pessoas sobreviveram, sendo que cinco delas foram levadas para a Casa de Caridade Leopoldinense, que fica na cidade de Leopoldina, uma cidade vizinha, Além Paraíba, e outras 24 deram entrada no Hospital São Salvador, que fica na cidade de Além Paraíba, local onde aconteceu o acidente. E as informações que nós temos do Hospital São Salvador e Além Paraíba é que nesta terça-feira, ou seja, hoje, seguem internados em Além Paraíba seis pacientes. Três deles estão na UTI e outros três estão na enfermaria masculina. Lembrando que deste total, dois passaram por cirurgia ainda ontem, segunda-feira, lá na unidade. Já em Leopoldina, seguem internadas quatro pessoas. Duas passaram por cirurgia, um paciente está no CTI da unidade e o último paciente está em observação no pronto-atendimento. Tá certo, Vivi. Obrigado pelos relatos e também pela atualização do estado de saúde e a informação sobre que acabou de chegar do posicionamento da empresa em relação ao questionamento das famílias. A gente tem que entender o que é esse apoio que está sendo prestado, né? A gente está vendo ali as famílias reclamando que falam com a empresa, mas não tem uma devolutiva daquilo que eles teriam se comprometido, de acordo com a versão desses familiares, né? De que eles seriam responsáveis pelo traslado, por toda a preparação dos corpos das vítimas e também pelo sepultamento, mas todos os familiares até aqui tiveram que arcar com as custas, né, desse traslado dos corpos e também do sepultamento.